Preparar? Bora. Apontar? Vai. Vai. Opa, ao contrário. Uhul. Ah, perdi. Tá bom, de volta ao trabalho. Com a fundação de sua nova estrutura já instalada, Bear chama o irmão Gabe para montar e armar a barraca na posição final. Bom, parece que tem um manual aqui. É isso, eu já coloquei porque eu acho que a gente vai precisar. Pois é. Muita instrução. Talvez até demais. Parece mais um gibi. É, tem bastante detalhe. Bom, pra retribuir a minha ajuda ao Gabe naquela calha velha, eu pedi pra ele me ajudar a montar minha barraca. Parece que tem umas instruções, só que metade delas é pra coisas que a gente nem tem. Então eu não sei como a gente vai montar essa barraca. Vai pra frente. Ai, um pouco falta mais. Um terceiro pateta. Um pouco mais. Ah, não tanto. Beleza. Ai, eu não sei como vai funcionar. Eu acho que o nosso maior problema é que ela foi feita pra fincar na terra. O que quer que eu faça? Só fica aí por enquanto. Tem umas manchas estranhas aqui. Essa barraca foi feita pra ser armada na terra, não numa plataforma de madeira. Sinceramente, a barraca ia funcionar muito melhor se eu tivesse o Noah pra ajudar. Ele pega um palito de dente, um canivete suíço, raspa uma lasca e faz qualquer coisa dar certo. Mas o Noah tá planejando a viagem pro Alasca e eu só tenho o Gabe. O Gabe é bom pra força, mas nenhum de nós é bom pra armar a barraca com esse poder mágico. Tá pronto pra tentar deixar de pé? Deixa eu fincar o poste grande. Beleza? Subindo. Já tá com a mesma altura do seu? Eu não tô vendo. Não? Essa coisa pesa uma tonelada. Cara, com esse vento eu acho que não vai dar certo. Porque virou uma vela gigante. Eu acho que não vai ficar seguro o suficiente pra manter um filho e uma esposa aqui dentro. Principalmente porque tem um vento muito forte na montanha. A gente tá bem perto do moinho de vento. Segura, sai daí, segura. Cara. Vai cair. Sai de perto. Beleza. O que você quer fazer? Vamos dar uma olhada melhor no esquema e pensar. A gente tem que fazer de um jeito diferente. Essa barraca é um fiasco. Você cuida das tábuas e eu instalo a corda. Tá bom. Cuidado onde pisa, hein? Pode deixar. Na manhã seguinte, Gabe e Bear unem esforços mais uma vez no local da calha. Suspensos a 1.600 metros na encosta de um penhasco, os irmãos criaram um plano para transportar a madeira recuperada até o rancho North Star. O que você acha? Dessa árvore até aquela? Acho que sim. Acha que tem corda suficiente? Talvez. Bom, a minha primeira ideia para pegar as tábuas era remover e levar para baixo. Mas é longe, é íngreme. E aí o Bear teve uma ideia muito boa. Ele pensou em uma tirolesa. Cuidado. Ele vai ancorar a corda numa ponta, jogar a corda pro outro lado, amarrar em outra árvore. E aí eu acho que a gente consegue fixar as tábuas na corda e mandar elas para baixo para elas deslizarem. Tem corda suficiente? Parece que sim. Toma cuidado. Eu vou começar a mandar as tábuas. Ah, cuidado onde pisa. Tá meio precário aqui em cima. Eu tô olhando pra baixo e a queda é enorme. Eu vou tentar fazer um lançamento. Ah. Me dá uma tábua de teste. A gente tá se equilibrando numa pilha de madeira velha, bem na pontinha de um penhasco. Fica firme, arvorezinha. Tentar alcançar acima da cabeça com uma tábua gigante, tentando fixar ela, não é fácil, mas vai valer a pena se a gente fizer a tirolesa funcionar. Pronto. Beleza, vamos lá. Maravilha. Legal. Radical. Não. Eu devia ter imaginado. Eu achei que fosse bater no outro. Deixa eu ir até lá tirar o galho. Você alcança a tábua? Ai. Ó a cabeça. Agora sim! Beleza. Tá, volta lá. Eu vou pegar as cordas. Tá bom. E aí, cara? E aí, o que você tá fazendo aqui? Ben, você veio! Eu sabia que você não ia resistir. Eu pensei muito que você ia ser útil. A gente tá aqui desamarrando as cordas. Essa é uma boa ideia, descer as tábuas do jeito que estão fazendo. É claro que precisa de uns ajustes que eu vou fazer para deixar tudo mais eficiente. Mas é uma boa ideia e eles ficaram seguros fazendo desse jeito. E eu fiquei satisfeito em ver que quando eu não tô por perto, eles respeitam o perigo.